no Brasil nós ficamos com um resultado de das piores taxas de mortalidade em grávidas e mulheres no puerpério do mundo. Então, foi assim um drama. Particularmente, eu queria, depois acho que a Ida pode falar das informações sobre Rondônia, mas no Rio de Janeiro, onde eu vivo, a mortalidade materna é de aproximadamente 70 por 100 mil nascidos vivos, que é um valor alto, mas é perto da média do Brasil, e nós estávamos nessa pandemia com uma mortalidade de mais de 200. Então, para a gente, não tem palavras para descrever essa tristeza, esse estrago que essa pandemia fez sobre as mulheres, deixando como estávamos falando aqui, deixando tantos órfãos, tantas famílias destruídas. Às vezes, como você disse, até o pai da criança também morreu. Então, é uma situação assim que o Brasil vai ter que olhar com muito carinho para essas crianças. Eu acho que Rondônia, depois de Manaus, depois do Amazonas, foi o estado que contribuiu com maior razão de mortalidade materna durante a pandemia. Então, para você ter uma ideia, em 2019, a mortalidade materna no estado de Rondônia foi de 15 por 100 mil. Em 2020, foi 19, ou seja, metade do quadro. Essas quatro já foram atribuídas à Covid. Em 2020, né? Atribuída à Covid. Em 2021, até maio, até junho deste ano, nós já tínhamos 35 mortes maternas, ou seja, o dobro de 2019, né? O dobro. E essas mortes todas por Covid, todas por Covid. Dessas, o que é mais cruel é que duas eram adolescentes. E a gente sabe que adolescente, ele não morre contaminado por Covid. Nós não temos, registro de morte de adolescente saudável que tenha morrido porque ele se infectou com Covid.